Aí galera do YouTube, eu já mudei minha senha por essa aqui, ó. Opa, não é essa aqui não. E gente, bora lá pro vídeo. Assim, você vai ter que ficar em cima do celular para não aparecer o ventilador. Primeiro, é que eu tô dando aqui na rede, velho. Fica aqui girando. Deixa eu mostrar aqui, ó. Peraí. Viu? E aí você pode fazer os vídeos. Falou!